Mais uma música de carnaval aí pra te aprender a tocar. Quando te vejo, paro logo em seu olhar. O meu desejo é que eu possa te beijar. Sentir teu corpo me abrigar no seu calor. Hoje o que eu quero é ganhar o seu amor. E aí tu repete isso durante toda a música, tanto nos versos quanto no refrão. É a mesma sequência de acordes.